Ora, bem-vindos a mais uma live aqui para o canal. Estamos outra vez aqui acompanhados com Rafaela e o Cristiano, as duas pestes da casa. Estas Na pestes. verdade, três, mas A o gente outro já é muito sabe. mais novo. Já disseste isso a semana passada. Chato. É Ora bem, hoje o objetivo. Não há objetivos. só acidentes. Não, é só jogar. Pois. Não precisa ser só acidentes. Eu vou conduzir. Pois, isto é a novidade de hoje. Hoje quem conduz são eles. Eu também, mas eles principalmente. Desta vez não estamos a usar o volante, mas sim um comando que tínhamos aqui por casa. Temos mais um. Há de haver para aí outro, não sei onde, mas não interessa. Pois. E por isso são eles que vão jogar. E agora, vamos assim começar já. Vamos para onde? Para aquilo que nós estávamos. Aquilo que tivemos a testar há bocado, Sim. um novo mapa do. Sim. Aqui do. Vamos aqui para Eu quero esta. começar pela Sim. floresta. Já foi tarde. Mas pronto, já está. Vamos só esperar que ele carregue. Vamos. Estou a ter que pousar isto aqui, algures. Cantar lá porquê? É que são tontos. Estão a ver o que eu tenho que aturar, não estão? É por isso que nós somos umas grandes As pestes pestes da Pronto, casa. a próxima live, que em princípio há de ser, não sei se vai ser domingo porque eu estou a acho eu que vou trabalhar, No não tenho a sábado. certeza, senão, ou é no sábado ou é no domingo. Isto é conforme no fim de semana. Há live com estas pestes. E vai ser. Vai-se passar a chamar live stream número alguma coisa. Jogo com as pestes. Ai, ai, ai. Como Já podem ver, sei. isto começou muito bem. Ai, minha vida. Eu Vá, vá. quero tentar subir. Subia para o outro lado. Devagar, tu não sabes conduzir isso. Fiz. O que é que a Agora gente. marcha atrás. Pronto. Olha, hoje temos visitas. Olá. Estamos a gravar e mandar tudo para a internet. Ok, é melhor ser eu. Isto é Rafael lá a conduzir. É melhor ser Ah. eu agora. Lá, Rafael é craque a conduzir. Eu já estou a chorar. Agora vai haver um acidente. Eu tornei-me um Bruxo. Já bruxo. foste. Que adivinhei Olha, tudo. e calma-te lá um bocadinho, Rafael. Ai, não Oh, oh. consigo. Passa o comando ao Filipe. Não consigo, não sei o que vou fazer. Olha, paras! Já arrumar os dois ouvidos. Então, assim é que assim não conseguem fazer nada. Ah, agora é o outro. Então, não gostas? Ah, pois é, semana passada fizeste-me isso, não foi? Ah, pois. A vela vai lá à frente, ganhota. Carrega no select. Menos de uma corrida. Calma, temos que descobrir onde é que é o circuito. Sabes onde é que é? Não. Nem eu. Vai devagar, Felipe. Agora. Va Eu disse para ir devagar. Olha para isto. Aqui é Arranja. doutor. Arranja. Vá, segue lá para aquele lado. Isso é para aí. Vai devagar. Devagar. Sempre em frente. Vá. Sempre em frente. Devagar. Frente, frente. Para aqui não deve ser. Vira para a esquerda. Esquerda. Vá. Esquerda. Segue por aí. Pode ser que seja para esse lado. Nós estamos à procura daquele circuito que vimos há bocado, não é? É. Pronto, Sim. estamos à procura do circuito de Está terra batida que frio. isto tem. Alguns por aqui. Mas não é que aquilo aparece. Sim, os gráficos funcionam assim. Tens o carro estragado, não tens? Pois. Se andasses devagar. Ele vai na passadeira. Qual passadeira? Aquele passeio. Segue Pois. pela direita. Direita. Ah,
Segue por aí. Acho que eu vou mandar para Arranja o carro. Ah, sério. Agora vamos imaginar. Não. Não. Dizemos não ao mesmo tempo. Pois, já sabemos a peste que ele Assim, está. não, não. Vá, vamos lá. Temos que encontrar o circuito. Cristiano. Que ali lá para baixo é só água. Cais, o carro afoga-se, não se estraga. Depois fica só logo Segue em ali frente. naquela coisa. O quê? Aquilo neste raio de proteção. Não, aqui. O quê? Aqui está. Isto O que aqui, para tem? trás, fica cheio de água. Não, que é lá para dentro. Cristiano. Oh, desligaste o carro, viu? Ah, vamos lá, segue lá em frente, vê se a gente lá consegue chegar. É que eu não sei onde é que é, eu nunca estou a explorar isso agora só contigo. Contigo, com vocês dois. Ah, vamos, segue em frente. Não sei o que a gente tem em conta daí. É que eu não sei, é que este mapa, como sabem. Este mapa, como. Alguns sabem, outros não sabem. Este mapa é. É É novo. novidade da atualização desta semana. Eu ainda não tive tempo para explorar o mapa. E como estão a ver aqui, a habilidade dos miúdos a conduzirem. Vira para o outro lado. Então, já estou aí. Outro lado. Lá É segue em que está mesmo frente. dormindo. Tá, deve estar a dormir mesmo. Eu quero fazer com o motor. Arrefece porquê? Está a aquecer. Está Tá super. bom, e estás a ver que este ponto aqui, só quando está bem em cima é que está estragado. Pois, assim! Assim é que ele arrefece. A festa Anda cá para pulava. Ainda baixo. funciona. Vai, então vá, segue lá para Mas uma baixo. roda já morreu. Segue lá para baixo, à tua esquerda. Uma roda está partida, é verdade. Já perdemos uma. Perdeste? Está aqui. Ok, está a brilhar. Ficaste sem travão nessa roda? Eu nem sabia. A sério? A sério? A sério? Tanto sítio para passar, tiveste para o carro preso na pedra. Vai, acelera! Vira para cá, acelera! Espera aí. Nunca saí do rato. Experimenta lá agora. Não, eu quero é que eu me toque na estrada. Não, espera aí. Acelera lá. Espera. Isso. Ah, segue aí, Fred. Está mesmo estragado, não dá. Não consegues conduzi-lo. Arranja aí. Ah. Aqui estou tramado É com por este gajo. cima ou é por Vá baixo? pela direita. Ele sabe pela direita. Para de roer as unhas. Estás a roer as unhas. Eu vi-te a roer as unhas. Só assim. Essa foi. Olha, aqui acho que é um circuito. Aqui ao lado. Vai lá devagar e sai aqui. Ah, tinha uma estrada, vai pela estrada. Oh. Vai para a estrada, atrapalhão. É um atalho que demora mais tempo que a estrada. É um atalho de ser mais rápido. Virei à direita, vamos ver o que é isso. Ah, segue. Ele está a seguir. Ai. Vira à direita. Vamos ver o que é isto. Segue por aí. Ele está fechado. Não, segue por. Em frente. Em frente. Segue em frente e está fechado. Está fechado! Eu estou a falar para o boneco! Invisível. Eu disse que não. Paras! Onde é que tu vais? Onde é que tu vais? Ah, para frente. Devagar. Vira aí à volta. Para a direita! E por aí, segue essa estrada. Isso. Vamos ver onde é que isso vai ter. Vai devagar. Vocês nem me deram tempo para trocar de carro, vocês arrancaram logo com isso. Não, agora aguenta-se com isso. Devagar, devagar. Já foste. Devagar. Para, carro! Travou de mão para Olha. ele parar. É que eu acho que aquilo é um circuito. Segue em frente. Qual é o travão que eu não lembro? É o triângulo. Pois é, aquilo é um circuito. Como é que sobe para lá? Ah, segue, segue. Temos que descobrir a entrada. Não sei se é aquilo que a gente queria, mas vamos já descobrir. Isto. Os condutores de domingo. Literalmente.
Olha, encontramos outra vez aquele velho Olha, é percurso. o percurso que a gente queria. Mas espetacular. Temos que descobrir a entrada. Vai devagar, ver se encontramos alguma entrada. Pronto, isto experimenta para a direita. Para a direita. Direita! Direita, tens para Então, não a esquerda! sabes qual é que é a direita? Ai, que humilde anda! Eu queria dizer peões! Segue. Peões! Vê lá se. Não, para aí não há nada. Só se mostras. Olha aí, olha aí a entrada, olha a entrada. Encontramos a entrada. Será que ele consegue acertar no buraco? E passou. E foi pior. Eu gostava de saber como é que fazia. Desligaste o motor e tudo. Então. A sério. Tira isso daí. Oh, a habilidade deste. Já vamos trocar de carro então. E agora passa a batata quente para a outra condutora. Cuidado, não partam isso. Esse barulho que vocês ouvem é os fones passar o cabeça de um para a cabeça do outro. É um, dois, Então, três. vamos com qual carro? Olha, um carrito. Lentinho. Um quem? Lentinho. Fala como deve ser. Ligeirinho. Olha, que é este? É Vai horrível. este. É o 1100, anda devagarinho. Qual você? Cora. Red. Vermelho. Mas qual é a tua cor verde? Fire red. Eu adoro Pokémon vermelho Fire. e blue. Boas, Johnny. Obrigado. Muito obrigado por estares aí. Obrigado pelo gosto. Muito obrigado. Ah, Tinha que continua ser lá um por aí. carro mesmo lentinho. Ela não tem experiência que tu tens a jogar. Ela aprendeu hoje a usar um comando a jogar isto. Pois. Por isto. Por isto. Por isso. Aí a curva, aí a curva, aí a curva. Dessa vez ele sofre. Está a safar muito bem. Do que na É outra vez. aprendizagem. Claro, agora o treino. Acelera-se. Tu queres outra. Eu fiquei presa. Então perdeste as portas. Andas a perder peças. Olha. À direita. Já perdeste muita coisa. Aí, devagar. Já sabes, quando o carro se largares a direção, ele em direita metes rodas à direita, está bem? Vira. Isso. E até salta e tudo. Epá, guinchinhos aparecem nos meus ouvidos, é que não. Ainda Acidente. assustes as pessoas que aqui vierem ver a live. Pois é. Já estão com a malgada aqui à frente. Vira, carro. Oh, tens uma luz. Não Funciona? tenho uma luz. Calma, está a ver? Só tens uma luz, estragaste a outra já. Pois, Ah, não foi má para o eu tive de carro. tirar essas portas. Mas vai rápido, mais leve. E se Vá, vira, desmontares vira, vira. tudo, Acelera, acelera, já não acelera, acelera. é levezinho. Acelera e será que. Acelera! E querias. Ali as portas. Já está a arder. Controla-te, rapaz. Estava a dizer que está a arder. Ai, o pneu já se foi. Pneu, qual pneu? Ah, pois foi. Isto não é o pneu, isto é a roda. E já se foram dois. Está a ficar sem travões. Ele vira. Não, não vira, Bem, não. temos aqui a visita de um AFBCOC que Coque. escreveu nula. Nulo. O que é que queres dizer nulo? Não sei. Acho Cosse? que é ficha. Não sei, acho que não, não sei. Eu não sei o que ele quer dizer com isso, por isso. Como é que é no select? Ah, mete 5 portas e tudo. Tá com tudo. Mudaste de câmara, não tá, mudaste, estás no Não vi caminho errado. nada. Larga lá isso, Felipe. Cristiano! Felipe, ok. Ah, anda para trás. Anda para trás. Isso. Agora vais para que lado? Para ali. Sim, para um lado para o outro. Então! Eu estou a virar. Isto é que não A vira. sério! Sério! Sim. Oi! Então! Estás a O que, controlar o que é que eu te disse há bocado? carro. Isso aí. Não vais para aí, não dá para passar por aí!
Ai. Cala-te. Não. Então... É com que estamos. Mais luzinho. Pumba! A sério? Presa? Ah, vá lá. Não. Vá. Mete lá direito. Vá. Para trás. Tem que tirar o carro daí. Vá. Eu quero ir para o lado. Para trás. Anda para trás. Anda para trás. Anda para trás. Tu anda para trás. Não. Agora largas aí. Quer ir para este lado? Não, quero ir para o outro. Não é para aí! Está bem, largas o comando! Ai, eu vou ter que me chatear contigo. Para trás. Paras o carro. Pronto. Viras para o outro lado. Para o outro lado. Não quero ir para o outro lado. Vá. Deixa o carro ir. E pronto. Pá, já está. Difícil. Apaga a luz. É muito mais difícil. É para ver o caminho. É muito mais difícil. Isso é quando está de noite. LOL. Isto é verdade. Isto estava por noite. Posso esperar? Não. Continua aí. Não vejo nada. É só em frente. Como é que se faz? A pessoa? Pai! Hã? Não vês nada! Ups, não é isto. Sorry. Pai! Hã? Não consigo ver nada. Nem eu vejo. Ahá! Talvez, olha aí. Tipo! Acende a luz, pá! Não vês nada! Acende a luz! Não sei o que é que estou a fazer. Não estás partido? Também. Vai acender a luz. Arranja o carro. Acende a luz. Espera, estou a tentar. Eu tenho que atravessar a rocha. Mete dia. Ele está lá sozinho. Nem sei o que estava para fazer. Está metido no etiço. Olha, na gravidade da lua. Não vou mexer em gravidades nenhumas. Não começo com essas conversas. Que giro. Mais nuvens? Menos nuvens? Algumas nuvens. Quer nevoeiro? Sim. Não, não mete nuvens. Cidade de vento. Mete de dia. Ah, tira o carro aí, eu quero ver como é que faz a luz. Pronto, ele vira lá para aquele lado. Pronto, não consigo. Vira! Não vejo nada. Aí, as luzes são amarelas. Consegues ver agora? Luz fraquinhas, luz forte. Aí, há com caramba. É muito mais, mas é muito forte. Estou de lado. Temos uma visita do T1WR3. Hey, man. Hey. Welcome to the channel. Welcome to the log and thank you for the sub. Português? Se eu soubesse falar português, tinha escrito em português. Me digam obrigado em inglês. Thank you. Thank you. Não! Então o que é que tu fizeste, Rafael? Eu não fiz nada. Foste tu. Temos mais uma visita do Chris. Boas, Alex! Ei. Boas, Supercar Gaming! Como é que isso vai? Arranja o carro! Arranjado! Pronto! Vou andar de lado! O Chris também apareceu aqui. Quem? Ei. Chris! Chris Christiansen! Welcome to the channel and. Imita o teu nome! Thank you for the sub! Não tem graça! Português? Teu nome, que não tem nada. Teu nome. Érico Rafael. Tá bem, mas vocês são tontos. É, isso é o que interessa. Não é português. Ai, vocês são se chatos. Se fosse português, escrevia em português. Este tem estes que são malucos todos. É. Pronto, olha aí, sol. Pronto, sol é possível. Muito nuvens. Não? Sem, não. Tá bom assim? Tá. Deixa-me andar. Tu, eu deixo-te andar, tu é que partiste do carro. Arranja o carro. Eu queria que conduzir. Bem, Supercar Gaming, aqui também está tudo bem, não está aqui a shops?
Está tudo fino. Muito, muito, muito fino. Isto é a habilidade da minha filha que aprendeu hoje a jogar e a conduzir com o comando. É muito mau. E isto é uma habilidade brutal. Nossa, carro! Eu não sei eu a conduzir. Deixas o Filipe conduzir um bocadinho? Espera, deixa-me chegar ali ao salto! Já largas o volante, largas a direção e ele mete o carro direito. Larga! Larga! Isso, estás a ver? Viste? Ah, acelera lá. Vira, dá toquezinhos pequeninos a virar. É isso mesmo. Vira devagar para o lado. Ai, parede! Ah, tá bom, gostou. Tá bom. E para de virar. Aí, boa! Para de virar! Para de virar! Não estou a virar? Não. O carro está na vira sozinho. Ainda tens um carro automático. Isto é um carro automático. Não sou, não acelera, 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 acelera. Acelera. E desiste. Desiste. Não consegues saltar isto. Olha, está a dizer ha ha ha. Pois é, é verdade. Isto é uma paródia. Queres experimentar saltar com esse carro? Sim. Então vá. Agora vai o meu filho. É a habilidade de um e a habilidade do outro. Alguém reparei, o carro só tem um espelho. É mesmo assim. Ah, tens que acelerar bem para dar o salto. Eu acho que agora não dá. Rafaela, estava quieta, senta-te, rapariga. Ei, não posso ir em pé. Olha, achas que o Filipe consegue? Não sei. Eu acho que não. Sabe porquê que eu acho que não? Acho que o carro é lento demais para isto. Ele só vai a 40 km/h. O carro nada mais. Este é um carro pequenino, fraquinho, como tu pediste. Dá o gás, dá o gás, dá o gás. Então, né? Ai, Rafael, assim não. Isto é como aqui uma cabeçada no braço, que até não deu. É que é maluca. Achas que vais a algum lado? Dá as rodas! Mais uma vez. Ele ia bem rápido, não conseguiu. Eu vou fazer. Escolher aqui outro carro. Estás a andar sozinho? Ele está a andar, eu não sei para onde é que ele vai. Olha, vais. Com um de rally mesmo. Lancia 037. Eu ainda não tive nenhum acidente. Ah, não? Não. Então com o Jeep eu meti-se acima de pedras. Olha, este é que vai ser giro. Queres ver porquê, Rafaela? Olha. Ih, a direito. Consegues? Vai devagar que tu não consegues segurar o carro. Pai! Sim? Demoníaco! Tens o diabo! Sou diabo? Ah! Tens o Lúcifer! Tens o Lúcifer! Devagar, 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 devagar! Yeah! Conseguiste dar o salto ou não? Sim. Consegui. Quem é o Lucifer? Lucifer. Quem é esse? Dizem que o Lucifer é o demónio, é o diabo, essas coisas todas. Aí, vira e acelera. O carro está bom ainda. Vira e acelera. Pá, pá, pá. Não é porque tens que largar o volante depois de acelerar. Vá, acelera. Não, ao contrário. Não andes assim. Vá, acelera um bocado e larga o volante. Tens que acelerar só um bocadinho. A sério, eu vi logo que ia sair a geneira. Pronto, já percebi que tu... É um bocadinho rápido demais para ti, carro, não é? Olha, estão proibidos de fazer reza até aos carros. Não fiz nada. Estou a falar com o chato. Vá, vamos lá. O chato és tu. Olha, queres o demónio? Então, sim. O carro diz que é o demónio. Quero verde. E que o melhor é se não manda o jogo abaixo. Pois, melhor. Espero que eu não dê... Estava quase a chegar à neta. À neta? Cheguei. Oh, Deus. Espera lá. Estás a ver o demónio que isto é? Estás-te a rir, Rafaela. É que o outro era difícil conduzir. Este ainda pior é. Tu não querias o demónio? Hã? Querias o demónio ou não? Escrito para caraças. Então. O que estás a fazer? Está preso!
Oh, a sério. Sem capô de carro. Tira o carro daí. E para o carro em sítio onde esteja Agora sou preso. eu? Para aí. Paras. Para o Para! carro. Tu estás com dificuldades em ouvir. Sim. Não. Paras o carro, se faz favor. Não, eu não quero que o jogo vá abaixo. Vamos lá ver. Eu já não quero tomar nenhum. Vamos escolher um carrito. Lento, muito lento. Um rally. Agora, acho que este dá problemas. Vai este. Gravel M. Sim. Ok. Vamos lá ver o que é que aqui vai sair. Vamos lá ver. Deixa eu Queres ir para o andar mal. top, é isso? É uma bosta. Tu é que és uma boa. Ai. Anda devagar! Vocês. Mostra cá. Ele está aí do lado contrário. Olha lá. Vocês, é que conduziste à maluca. Olha lá como é que se conduz. Ó. Dá para jogar, não é lá? Dá. Vocês é que estão sempre a cagar. Ou no acelerador. Quando veem que o carro está a querer fugir muito, largam o acelerador. Eu também não sei jogar Agora eu com os queria ir para a comandos. cidade andar num carro normal. Então, a gente veio para aqui porque tu quiseste. Vou esperar. O Felipe é que sabe. Quero grip map. Agora não vamos sair deste mapa ainda. Está preso. Tá Não tem preso. reza, depois sair, Tá que ele não sai daí. preso. Experimenta lá ver se consegues conduzir esse. Quando o carro está à direita, aí sim pode acelerar a fundo. Mas nas curvas é preciso ter cuidado, tem que se travar antes e depois, durante a curva, acelerar muito devagar. Mas quem estava a pegar no acelerador? Está bem, não, só estou a dizer, não estou a dizer o que estava a fazer, estou a dizer o que é que se devia fazer. Ei. Estás tu a bater um pulão, pá. E aí, Tá consiste bem, pampa. ter. Não, volta não. Esteve aqui na hora. Ah, a gente veio foi ao contrário. Tá bem, esquece. Quando vês que o carro começa a fugir, a traseira, a querer passar à frente, é só abrandar um bocadinho, acelerar um bocadinho e está feito. Isto? Aí, barraca. Não vais conseguir, não vais conseguir, não vais conseguir! E as minhas telas? Calma, não, então, já sabia que não. Um torfoiço. Pois foi. Não! E Rafael está atenta. Ah, vamos lá escolher aqui outro carro. Eu quero E. outro mapa. Não, não queres outro mapa. Queres este mapa, vamos escolher outro carro. E agora vai a Rafaela, caminho da cidade. Posso tirar ele? Calma. Podem trocar. Um carro bom para a E a Rafaela. próxima Queres vez? este? Muito lento. E a Queres este? próxima vez que Sim, for quero um eu. carro normal. Clássico. E a próxima vez que for eu. Vermelho não. Pode ser. Olha. Cor de rosa para a mina. Não sei se dá. Ele E, não quando, vai. e a próxima vez que for eu Não, quero o não grip vai. map. Esquece lá o grid map. O grid map. Agora estamos neste mapa e ainda não descobrimos nem um décimo. Não, é aqui debaixo do mapa. Ah, Ah, então se água. aceleras, viras à direita, à esquerda, a seguir-me à direita. Mesmo é, não anda. Então, tu és um carro lento. Vá para aí, vê se onde é que isso vai ter. Não. É para perseguir guinchos. Guinchos? Espera aí, o que é que tu fizeste ao carro? Que ele estava a fazer fichas por todo lado. Não, pai, não, não, Só que é para o Deus. carro de pé! Oh, não sou como vocês que andam a mandar o carro para a lua! Vá, devagar! Tá sem combustível. Boas, Lucas! O raio Esparta, o.
o camelo desta porra do Nightbot. Ai, não É vês nada, maluco. sabias? Mas boa, obrigado por apareceres aí no, na live. O que aconteceu, Rafael? Não vês nada. Está fixe. Não sei o que é que se pode. Esta porra do Nightbot tem que desativar esta porcaria. Não sei. Eu acho que vai haver esta. Não percebi nada de porque é que ele bloqueou isto. Eu tenho que desativar esta porra do Nightbot. Pus aqui a fazer experiências e já só paga o que não deve. Tenho que o desativar. E tenho Agora que. não sei o caminho da cidade. Tu não estás dentro do circuito de corridas? Pois. Tu estás dentro do circuito de corridas? Não Ah, não, sei. Bem, não achaste a frente, foi preciso arrancá-la quase. Olha para isto. Agora, olha, só por isso vou fechar o capô. Se conseguir. Espera aí, onde é que perdi o rato outra vez? Aí. Fecha. Não. Fecha o capô. Fecha! Não cabe. Ahá! Estás a ver? Olha. Era uma espetacular. Então, já não vi. Sério. Ah, sai lá daí, vira para aquele lado. Isto deve ter uma saída. Acho que não. Olha, digam boa tarde ao Lucas. Boa Boa tarde, tarde, Lucas. Lucas. Segue para aquele lado, para um lado ou para o outro, tanto faz. Então anda para a frente. Mas o carro é lento, primeiro tens que o parar, depois é que ele anda. Oh, ali é Ah, vira para saída. aquele lado. Trava! Desta vez que saiu foi a porta. Vá, vira para. Anda para trás. Agora, para, travas com este. E. Mesmo assim. Outra Vá, vira vez! para baixo. Ia tirar as portas. Prontos. Olha, isto não dá. Ui, cruz credo. E cruz credo. É o carro a bater e portas a bater também. Porta aberta, a polícia vai me prender. Porque na tarde o carro vai se arrebentar. Cala-te. Não. Ah, aqui já dá. Pronto, este aqui não me deu. Oh, Sorry. pai, tu Sorry. tiraste as Ah, sei lá, vai lá, desculpa lá isso. Acho que os pneus já se foram. Não foram nada. Ah, para, oh, devagar, Rafael. Largas o volante, largas a direção que ele mete a direito, vês? Oh, estrada para fora. Vai fazer asneira. Ai. Acho que são os select. Não, para trás. Acelera. Não. Não sei o quê. Quando é para parar, usas aquele botão. Bem, não dá! Sério. A sério, Rafaela. Mas vou-lhe chamar por Mike. Paras o carro, paras, Não para. consigo! Estou a fazer sim! Poxa, estás assim, estás a pôr o R de marcha atrás! Depois ela anda para trás! Vá, vou meter lá no Select, tens o carro estragado. Select. Vá, acelera agora. Vá, vai por ali. Isso, devagar, mais por ali. Não, então! Ai, eu acho que tem que ser eu a Eu conduzir. queria tentar subir as escadas. Estás parva! Só com um Jeep. E mesmo assim não dava a curva. Pronto, E não dá. está ali o caminho para a cidade. Está aqui uma coisa esperta. É só para saberem, sou eu que estou a conduzir agora. Não, isto não é. Se não fosse estes terroristas, estavas patada aí na cadeira. Boa tarde, menino e menina. Então, o Lucas respondeu-vos. Vocês foram. Disseram também boa tarde, não foi? Muito obrigado, Lucas. Ah. Estamos lá. Agora, onde é que é a cidade? Para lá. Não sei. Ah, nem tinha parado que ela estava aí. Ah, vamos lá. Devagar. Vai haver acidente. Claro, já está. Já perdeu o controle do carro. Nenê, nenê. Trava o carro, cachopa! Mas sabes. Parou mesmo resvés. Para trás. Consigo. Agora larga-te isso.
Carregas este botão, já te disse, e largas o acelerador. Ele sabes parou, que eu não vês? vejo nada. Olha para aqui, agora vá, acelera, vai para a estrada. Sou atrapalhona. Ei, pá, não devagar. Sou, tu é que és, não. Ah, eu é que sou. Tu, tá, não, não, não sou. Cabe, não, aí eu é que sou também, mas tu metes o carro de pernas para o ar assim do nada. Não, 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 não. Não cabe. Cabe! Cala-te! Posso tirar as portas? Não deu, eu tentei tirar lá um bocadinho, isto não deu. Só dá com o de cima. Tá. E se arrancar as portas? Não! Ah, bruta! Porque acha que eu não te deixei ir mexer no rato? Olha aí a parede, olha a parede! Onde é que tu vais? Para trás! Anda tu para trás! Pip, pip, pip! Agora paras! Sério! Carreguei no 2! E era no 1! Acelera para lá. Calma. Sou Totó, eu sei. Agora, sou Totó. A sério. A sério. Ai, minha vida. Eu fico velho. Vá para trás, devagarinho. A melhor sair é uma ponte. Para, para, para. Vá, acelera lá devagar. Arranca-lhe. Não arranca nada às portas. Menino. Não arranca nada que eu não deixo. Que se eu é que estou com o rato hoje, ninguém arranca portas nenhuma. Bem, eu acho que ela está a tentar arrancar a porta à força. Isso, Rafael. Dá cá das portas. Não consigo sair. Isso, olha, boa! Olha, boa! Acabaste de ser comida por umas escadas! Ai. Veja como vou pôr do Lucas! Oh, Lucas, estás a ver? Mexeu no rato! Estás a fazer tu também, Rafaela? Não sei, isto não dá! Tá bem feita! Bem feita! Está aqui uma coisa esperta. Ainda quero dormir melhor. Mas tu me vem claro. Isto não dá. Não dá. Isto, olha, vou-te trocar de carro. Isto não dá. Vocês ainda vêm que colocam ali e não dá nada. Ai, estou feito a vivo com estes caramelos. Agora, agarraram-se ao rato os dois e... Com estes malucos. Malucos a favor. Fogo. Até o olha, Lucas um carrinho. Dá-me boas ideias. Carro descapotável. Olha, boa, vamos com um carro descapotável. Ei, já vai. Está cá algo. Carro descapotável. Eu ainda sei onde é que há um carro descapotável. Deixe o menino pegar no rato. Foi quando o Filipe arrancou aqui no rato. Este não dá as imagens. Boa, Lucas. Olha, dá-me uma roda. Para, esquece! O que é que ele está a fazer? Está a acelerar e a roda vai-se embora. Está a roda aqui ao fundo. Espera lá. Espera. Acelera lá. Olha a roda. Estão vivas. Elas estão vivas. E ela aí vai ela. Olha. Olha, está ali outra. Está uma coisa esperta. Ai que agora ninguém os cala. Para de rir! Largas o comando, elas param de rodar e tu paras de rir. Daqui a pouco. Ai ai. Vamos lá ver aqui. Não, aqui não está nenhum. Vamos à procura aqui um carro que seja descapotável. O Nepalícia! Não sei se este tem. Descapotável. Descapotável. Não, não tem. Isto também não. Como é que são os carros descapotáveis? Um carro descapotável é os carros que não têm capota. Não têm nada em cima. Não tem capota? Não tem sim. Compota em cima? Eu disse capota, não falei nada em compota, não sejas para mim. Yummy! Compota! O quê? É bom! Menos, é bom. Menos, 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 menos.
É que eu não sei qual deles. Eu acho que um descapotável é este aqui, tudo. Não é nada descapotável. Este é descapotável. Um polícia. Menos. Tenham lá calma, suas cabeças. Acho que não há carros descapotáveis. Ah, eu que não sei qual. Caramba, de outra vez encontrei-os aqui. Não. Isto está tudo mudado agora que eu estou a ver. Eles mudaram a lista toda dos carros. Ahá! Um carro descapotável. Não, um carro descapotável é isto assim. Não tem a capota. O tijadilho. É tão verde. Quero ver. Vamos pelo um de luxo. Não sei agora qual é a tua embirrança. É do Sporting. Não, odeio o Sporting. Só lá tu que é o Sporting. Eu gosto de ver. Agora que eu estou a ver, está daqui encostado. Pois, é o Vilok. E o Vilok ia sair a geneira. Não tem piada nenhuma. Diga como é que se tira o carro daqui, caraças. Quieta, Rafael, quieta. Não dá. Como é que eu tiro daqui agora? Estás quieto? Ai, assim chateia-se. Não é aqui. Porque eu mesmo se tentar tirar assim. Está tão preso lá dentro que eu peixe. Nunca na vida. Está aí uma casa bem arrumada. Até não está. Anda-me uma vez numa casa. Está a falar daqui. Vocês são uns terroristas. Obrigado pelo elogio, Lucas. Com estes dois. Isto não é elogio nenhum, ó. Com estes dois. É. Então quando é estes dois se juntam com o pequenito, é o desculpa. Vou tirar o tampão da vala. Não consigo tirar daqui. Há desmonte em pedacinhos. Não, é igual. Vocês tiraram o banco? Olha, não usa mala consigo. Carregaste aonde, rapaz? Nada. Carregaste isso, meteste isso em câmera lenta, caramelo. Tira o banco. Estou para tentar acelerar as rodas. Caramba. Eu bem digo para não meterem o carro aqui perto. Opa! Este. Rapapu. Di-di-du. Olha que foi o carro que a gente usou. Foi este, não foi? Sim. Quero o do luxo. Mete color e mete outra cor. Aquilo, olha, vai ficar ali, coitado. Foi todo sempre. Estou feito ao vivo com estes caramelos. Tem aí o carro rampa. Sim, tem. O carro rampa. Está ali aquilo, né? Eu sei, calma. Eu quero ver se tiro isto daqui. Vou pôr aqui um. Já coisa já tá. Um adereço pequeno. Oh, mas depois. Mete aquela coisa de lançar. Pum! Isto chama-se um canhão. Balas. Oh, canal. Vamos ver se ele sai dali debaixo da parede. De dentro da parede. Nope. Não tem motor. Tem ali motor. Como é que isso dispara? É, select. Também preso, não consigo tirar daqui. Olha a tampa. Qual tampa? Isso aí. Isto não é nenhuma tampa. Mas parece. Vamos lá, outra tentativa. Qual é o botão para rebentar? Travão de mão. Está. Qual é o botão? É o travão de mão. Quietos. Mas fica fixo. Vá, está mal. Vá, pega neste carro, vamos embora. O outro fica lá. Para a cidade. É para a cidade, estás numa corrida. Estás a fazer? Estou a tentar ir para trás. Anda para a frente. Tu estás a andar para a frente. Então. Tu estás a andar para a frente. Tens o carro desligado, rapaz. Tenho um teu partido. Ah, mamãe.
amor e... Select. Largas, paras. Ok, motor já era partido. Este carro tem um problema qualquer. Vamos aqui trocar de motor. Para-me o carro. Travando mão. Pronto, não te mexes aí. Vamos trocar aqui um motor. Porque este motor tem um problema qualquer. Onde é que isto tem motor? Motor. Onde é que isto tem motor? Ah. A gente mete aqui um motor um bocadinho mais fraquinho. Pode ser que resolva o problema. É estranho isto fazer. Igual. Ok, melhor metermos. Não, é problema mesmo do carro. Vamos escolher outro carro. Não sei o que é que se passou. O Lucas está a falar aqui neste carro rampa. Só que isto é bom para pôr a jogar contra o outro. Porque isto é tão baixinho que ele bate no chão. A frente. Depois o carro não consegue andar, fazer curva nem nada. Só estou a dizer como é que é. Quando a gente for para o grid de mapa, a gente mete aquilo. Isto não. Aqui este. Porquê? Eu queria um carro descapotável. Eu sei que estava um parque uma catrafada deles. Mas agora não sei qual é que é. Estes não. Este aqui por baixo não. E este? Olha, afinal. Mas estamos aqui a faltar carros, caramba. Então onde é que estão os carros velhos? Isto está organizado de maneira diferente. Mas faltam-me aqui carros. Falta-me o tipo este original, o Burnside. Onde é que ele anda? Ah, está aqui. Pronto, este assim que tem um. Aqui está, um descapotável. Verde, né? Mas qual é a tua cor de carros verde? Porque a minha cor favorita é do Sporting. Acho que é do Sporting, sim. Não. Não sei. Eu gosto muito de vermelho. Tudo bem, fica. Está bem. Pá. Vira. Então, onde é que vais? Vira. Ele está a contentar, o carro é velho, não tem direção de estilo. A sério. Para do carro antes de ser estranho. Vamos lá para a cidade. Não, estás quieto. Quieto? Ah, mas estás armado em parvinho. Ele é um palhaço. Ah, pois, estou a ver, é um palhaço. É um palhaço, por certo. Como deve ser, para a cidade. Acho que não era muito tarde, eu estava para uma pessoa que depois estava, quando foi para o outro. Mas também dá. Também dá. Por acaso é o barulho do carro? Vai devagar. Já. Devagar. Não ouvi papai. Olha, tu falas-me como deve ser. Terrorista. Não sou. Não. Que ideia. Vá, continua lá. Olha, vira aí. É a estrada. Para. Vira para a direita. Vira para a direita. Vai. Sério? Pela direita. Vira para a direita. Vai pela direita. Vai em frente. Menos, tudo bem. Menos, tudo bem. Devagar. Pumba! Aí já vai um tampão voar e coisa e tal. É isso! Tão pervinho! Anda lá como desce, só a favor. Pai, eu tenho mais jeito para conduzir. Pai, podes apagar fogo? Não tens estragado o carro? Arranja lá isso, o carro é no select, só a favor. Select? Estou uma vez, não é preciso.
fiz duas. Não, eu quis dar uma, tinha uma passeira. Dá uma passeira. Calma, vamos tá a conhecer a cidade. Devagar. Posso ir, sem ser. Aqui se já é na cidade, para, volta para trás. Para, volta para trás, volta para a estrada de onde a gente veio há bocadinho. Acho bem que não seja do Sporting. Se for do Sporting, está desgraçado. Dou aqui uma sova. Eu odeio Sporting! Ah, ele não liga nenhuma a futebol. Nenhuma. Eu? Então, não. Importa. E por acaso aqui em casa, ninguém é fanático pela bola. Já estou. Não é fanático. Mas vê a bola quando está na televisão. Boa, Mike! Tinha que fazer bosta. Vá. Olha para isto. Olha para isto. Já tem que cagar deste gajo. Está no fogo! Vá, ele já arranjou o carro. A sério? Olha, fiquei já sem o comando. Vai, já para a tua irmã. Vá, vamos descobrir a cidade. Vá, cega. Isso, deixa ela escrever. É, não sei como é que sai para a ponte. Como é que sai para a ponte? É para ali. Olha, ele tenta. Agora, eu vi, ele queria virar. Olha, o que é que a gente já falou sobre esse botãozinho? Depois carrega lá mais no silêncio, se faz favor. Ah, tá bom. É para ali. Também dá para ali. Olha, pronto lá. Segue-me também. Vamos ver se a gente vê aquela ponte. Está bem, quando lá chegares. Só por lá, aí para essa estrada. Lá só por aí. Põe fora de mão, mas ninguém vê. Sei lá, isso pode não ter saída, percebes? Lá, sei lá na frente. Se não anda mais. Ah, és legal que eu consigo pagar. É para ter cuidado. Ah. Vamos lá, se por aí. Eu venho com isto. Para. Agora, será que. Acho que só por aí nessa. Não sei onde é que isto vai ter, uma ver se é este o caminho. Se calhar não. Não, não. Mas é. Segue em frente, segue em frente. Temos que apanhar aquela autoestrada. E teve que fazer dinheiro. Ah, vá lá. Espera aí. Também não é por aí, filho. Segue por aí, assim. Está acabado. É por isso que eu saí daquele buraco. Tá. Nós temos a voltar. Calma. Pai, não consigo ver. Calma. Espera aí. Segue aqui pela direita. Segue por aí. Vires à direita outra vez. Ah, já, segue em frente. Você é. Segue. Você é de que. Epá, a mim não me chamamos. Não me chamamos por você que eu pareço assim, parece muito velho. Para me chamarem velho, já chegam estes caramelos aqui. Eu sou velho. Do Benfica. Aqui é tudo benfiquista. Quando era o Sporting Fortinho. Oh, sabe lá o que é que dizes. Mas depois fica. Disse que era do Sporting porque a tia também era do Sporting. Aquilo passou rápido. Agora aí. Para aí, filho. Paras. Anda um bocadinho mais. Em frente, anda mais. É aquela autoestrada. Não vais para aí, não vais para aí, não vais para aí. Boa, Mike. Ai, espera lá. Meu Deus, não vais para aí. Ok, vou usar o select. Estás quieto. Não penso. Não é preciso usar nada disso. Tá. Isto é outra solução, vamos ter que usá-las. E é fecho o meu carro. Puxa. Diz-me as rodas. Será que este carro é assim tão pesado? Sim, eu acho que vou usar mesmo o celular. Eu já te avisei, não já? Nem penses.
Como é que já prendemos aqui o carro? Não dá. Vá, carrega na, lá na select. Mais. Vá, segue para ali. Para ali. A sério. Ai que sorte. Vá, vira lá para o outro lado. E segue por aí. Ai a parede, que sorte. Ah, temos que pegar aquela estrada de baixo, aquela grande. Segue em frente. Minha cara não é quando a parede. Vai. Vamos lá ver, continua. Então para neste lado. Recolhe a luz do sol que transforma em energia. A vitamina D do sol. Vira, rapaz. Vem a curva. Isso, vai, volta para trás. Olha, agora vira a próxima à esquerda. Esquerda? Ai. Não sabes? Ai, para trás, mais para trás. Para trás. Estou assim, caladinho. A ver a manobra dele. Se fosse. Ah, agora viras para aqui. Sério. Promoção que fizeram do Filipe Augusto? Não vi. Mas que. Quem é o Filipe Augusto? Segue em frente, rapaz. Vou partir o meu carro. Select. Olha, estou aqui no meu corpo de mim. Vai escolher o tola no chão. Vira à esquerda. Isso. Isso mesmo. Agora estou bem em frente. Segue por aí. Ai. Acho que isso por aí. Para. Não vires. Trabalhar. Não tenho que aprender sobre carros. Eu estava à procura do ponto, está bem, rapariga? Tu é que quiseste ir para a ponte, não foi? Quiseste ir para a cidade, fomos para a cidade. Quiseste a cidade, queres ir para a ponte? Sinto. Ah, acho que é por aqui. Tu pensou, não. Eu queria chegar aqui. Então até amanhã. Vai dormir. Não! Para ali, para ali, para outro lado. Não sei que promoção é essa. É um ouro do LX. Não sei nada. Vais ir embora? Quero abandonar a lei. Quando aqui não quero abandonar. Mas acho que é o ponto. É por ali, acho eu. Eu acho que é só. Acho que não vai passar para a ponte. Tem calma, segue em frente. Acho que o mapa não está completo. E então, ou eles decidiram fazer um corte que acho que não dá para chegar à ponte. Devagar. É para o outro lado, rapaz. Eu a dizer para isto devagar. Olha, vamos espancá-lo. Vamos? Não. Vamos buscar uma colher de pau e espancá-lo violentamente. Ele está a fazer manobra. Tem calma. Dá tempo ao rapaz. Uma promoção do médio do Benfica é um ouro da LX. Ah, essa está boa. Por acaso não sabia. Estamos. Olha o Felipe. Aí está. Ele vai para a árvore. Não vai nada para a árvore. Trapalhão. Ai, estou tramado com este gajo. Vira para o outro lado. Para onde é que vais? Estou a estar deste. Ai.
sério? A sério? A É sério? que não houve Ah, é nada. que tanto espaço vazio foi bater contra a miserável árvore que ali estava. Eu Ai. estava mesmo cucu, É mesmo de... Agora foi mesmo jogada mesmo. Cucu, cucu. Para. cucu, cucu. Ai, cucu. Fiquei aqui, vou para a ponte. Para, Rafael. Boa, Mike. Ai, estou Não safo. vou ir Safo, passar estás, com estás uma entalada. cheia. Menos, Rafaela. Dança. Menos. Não te estigues também nas Ele não curvas. está aí para a minha Cala-te, ponta. ele está a tentar ir para a ponta. Tá. A ponta está para ali. Essa Oh, amiga. mas deu caras com ela, estás a ver? Mas não dava para passar. Para o carro, trava quando ele começa a se fugir. Ele não te deixa passar para ali. Vamos mandar para água. Estás quieto! Que é cromo. É que é cromo. É mesmo cromo. Lá só aqui ver uma coisa. Isto está tudo fechado. Diz aqui o sinal. Cuidado em construção. Estrada fechada. Só dava força por cima. E como é que se passa ali por cima? Vamos tentar passar por cima? Sim. Quieto. Eu gostava de Quietos. e Quietos. era mais melhor só ver se veículos Mais melhor. aéreos. Tu sabes falar Era português? muito melhor só ver se veículos aéreos. E é preciso gritar. Há aqui alguém surdo. Oh, Não. então fala lá como deve ser. Ok. Parece-me. Mas existem veículos aéreos. Eu é que não gosto de aviões, nós. No videojogo. Sim, estou a falar do jogo, existe. Bota aí. Vamos lá ver. Eu mando-lhe um. Mas estás a Target. tentar que Para o Steam. Steam. Pronto, este carro fica assim. Quieto e parado. Vamos trocar. Olha, esqueci-me do posto. Esqueci-me daquele. Se calhar este carro não vai resultar. Mas pode ter um carro mais pequenino que consiga passar. Olha, estás a ver o recado da mãe? Olhem o granel. Quer dizer que o quê? O Martim está a dormir. Ai, Olhem o granel. É, o Martim está a dormir. Por isso, quieto com essa cadeira e tu quieta com esse banco. Um carro pequenito que consiga passar ali bem. já sou só um carro telecomandado. Olha, carros telecomandados. Já nós estamos aqui. Ah, tens aí palha, sabias? Sei que está apalhado. Queres comer? Não, não Sim. sou nenhuma égua. Talvez um carro destes. Um carro destes 4x4. Vai este. Este Vermelho, aqui. cá foi vermelho. Aqui. Vamos lá ver se isto dá para fazer. Pode não dar, atenção. Está bem? Aquilo pode estar bloqueado, não é no. Ah, se me escrever aqui para ali. Se não, não há lanche. Oh, silêncio! O que é o lanche? Sei Não lá. sei. O lanche? Ele nem faz... Ah, é bolo. É bolo que ela esteve a fazer. Ah, acho que é bolo de iogurte, acho eu. Quieto, rapaz! Consegui falhar o carro. Quase. Vou ficar aqui o carro preso, querem ver? Acho
que vi também uma estrelinha tão apertadinha. Ah, mas esse não é preciso ir tão depressa, já vi. Que assalta bem. Quase nem é preciso ir depressa. Já está. Tá bom. A Rafaela quer ir viva à ponte. Aí o fio, cuidado. Ai, ai, ai. Que sorte! Que sorte! Que coisa! Está quieto! Segue lá. Eu quero ver o que é que há do outro lado. É verdade. Se liga. Vá, vamos lá, em frente. Olha, temos de fazer uma live há uma horita. Vamos lá, em frente. Oh, boa! Oh, come on! Será que aquilo era madeira de verdade e depois se partia? Ups! Bem, vamos fazer mesmo a tramoia? Espera, deixa eu dar este carro quieto. A minha tramoia. Assim, a tramoia, já que não deixam passar, por baixo a gente passa por cima. Não é? Uh-huh. Então o carro rampa. Carro rampa. Não dá para mudar de cor? Do quê? Do carro rampa. Oh, não sei, sim. Nem tentei. Vamos lá ver, né, como é que isto está. Oh caramba, isto vai ter que ser técnica diferente. É a minha trança. Tonta. É a minha trança. Ah, vamos lá ver isto. Eu já estou a cortar a trança. Parem, se faz favor, ou vou espancar-vos a cor e a preto e branco e coisa e tal. Vamos para. Isto aqui. Vê isto. Quer cor? Vermelho. Olha, vai com. Não. Castanho. Ok. Para escalarem. Já que não se entendem com a cor. E minhas ricas pernas. Morreram. E as minhas também. Vamos lá. Está quieto, rapaz. E está para se arrancar. A minha. Já está a começar a falar. Então é normal. A coisa quase a sair. Sim, fala mal. Mas não é quase. Fala mal, já está há tempo. Já foi aqui a semana passada. Uma semana atrás. Olá? Não. Tá. Toma. O que tu disseste? Tá. Estás quieto. O que eu já disse sobre usar esse botão? É só quando não dá outra hipótese. Ah, segue para ali, para ver o que é para ali. Não há nada. Foi, mas vamos ver. Só irei. Vamos ver. Vamos ver. Sério. Consegui prender o carro aí. Um carro. Está bem. Deu. Está para lá. Mas sabe, este carro é alto, mas parte das rodas não estão. Por causa do teste. Sabe, isto é as zonas do no mapa em que eles já não quiseram fazer nada ou, de momento, não fizeram nada. Podem acrescentar mais mapa. Mas isto é a parte que não está feita. Ui, já foste. Vira para o outro. Quando é assim, vira sempre para o outro. Se o carro está aqui para aquele lado, viras sempre para aquele lado, com as rodas. Percebes? Puxa. Ok. Desmonta o carro. Sim. Foda o carro. Foda o carro. Fogo. Agora deixa arder. Olha lá a cidade ao fundo. Olha aqui todo despenteado. Deixa eu ver aqui uma coisa. Então, o filme que fiz. Despenteado. Oh, mas o mapa é grande, é enorme. Olha o carrinho está a diminuir. Então, olhem lá, a gente andou ali ao fundo. Aqui onde está o rato, do lado de cima. Andámos aqui, é onde é o circuito. Andámos ali? Andámos aqui embaixo. Não chegámos ali ao centro da cidade, mas andámos aqui neste. E ainda temos aquela parte toda para explorar. E esta? Que não é nada. Esta não tem nada, é só isto. Podemos ir para outro mapa. Quantas horas? Agora, abandonamos este carro aqui. Adeus, carrinho. Este, esquece lá, esse. É isto. E ainda há de outro. Temos carros espalhados por todo lado.
Olha, anda lá com este carro. Aperta, estão todos ligados. Deixa eu andar lá agora. Anda lá para baixo. Espera aí, espera. Tinha outra mão posta. Cuidado! Tens que ir muito devagar com o acelerador. Ah, boa! Temos aqui uma rapariga que descobriu burnout. Bate! Bate para onde? Podes puxar o carro. Para onde? Estás quieto. Puxa. Eu disse puxa. Tinha que fazer isto, não era? Ren select. Cristiano. Quer ir para onde? Que chato. Para a cidade, para o outro lado. Eu quero bater. Tum, está ali uma paredes. Vai ficar aqui e não há nada. Olha, está aqui uma coisa esperta. Consigo! Estou a fazer um peão! Então, não consegues, que eu te disse há bocado. Quando os carros são muito potentes, é só um bocadinho. Acelera só um bocadinho devagarinho. Mexeu. Eu quero bater. Este carro não se estraga como os outros, vês? Parte a asa e pô, mais nada. Oh, tu faz fiscas ali embaixo. Parte da frente, porque ele não. Ah, parte da roda. Vês roda? Parte tudo sempre. Vamos lá, por aqui outro carro. E estou farto desse mapa. Temos pena, menino. Olha, agora vamos para outro carrito. Muito lento. Lento, tão pronto. Temos aqui o Miramar. Vermelho. Vai ali ao color. Vamos lá ver isto. Também é lentinho. Acho eu. Diz color. Vamos lá ver. Tens que ir para trás. Tens que ir para trás. Para o carro. Para o carro. Para. Parte. É que tu quando queres o trompa. Parte. Estou a tramar com vocês. Tá bom, vá, segue. Parte! Na cidade. Parte! Aí, caputo! Eu não. Parte! Onde é que queres ir? Parte! Cala-te! Está quieta! Não só escadas assim, não vês que bate com a porta da frente do carro, olha ali! Quer ver como é que sobe? Era visto os carros fossem pessoas. Uhum. E assim o carro não tem força. Ó, oh, quero ver, está aqui uma roda patinando, tá? Quer ver logo. Olha, depois, já vi, depois corre-te mal. Né? Eu queria posso tornar mais leve? Não. Ai, ai, ai. Está preso. Decidam-se. Logo já não tenho tempo para ver aqui ao computador. Mas. Nem eu! Porque isto hoje é dia da família aqui em casa e vai ser. Agora vamos estar aqui a jogar um bocado. Assim vamos lanchar e vamos ver o filme Carros 3. Depois hoje já não. Pois e aqui a pequenita quer ver o filme da bailarina. Por isso, não tenho tempo para vir mais ao computador hoje, mas eu queria ver se amanhã vinha jogar Dirt Rally. Mas não tenho a certeza. Eu nunca consigo combinar nada a 100% certo, porque isto está sempre. O tempo é pouco quando há. Mete com truco. Espera que eu consiga conduzir isto. Mas é, amanhã. Amanhã queria ver se trazia era um bocado de Dirt Rally. Tenho saudade de jogar nesse jogo. Fiz um videozito. Está preso. Oh Mike! Sabes, tem aqui uma coisinha para bloquear os diferenciais. E agora quando mexes uma roda, as outras rodas andam todas. Viste? Para. Viste o trabalho de mão desse? Caramba! Estancou logo. Isto também é devagar.
Não me lembrei deste para tu jogar neste. Entre os fios. Não, é a parede. Cuidado com o barulho com o banco. Não, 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 não. É que isso não sai daí, Filipe. Select. Nunca sai. Tomb Raider não. O Tomb Raider. Estava a pensar em fazer live segunda-feira. Tomb Raider. Não vês que não. Passa, rapaz. É isso, aí traz. Agora tens que ir àquela ala e vai. É isso, vira tudo. Anda. Agora vira tudo para este lado. Vira tudo. Anda devagar. Acelera. E. Outra vez. Tu não sabes nadar. Ai, estes gajos tramados. Estes gajos. Vai para a água, vai para a água. E ele vai. E agora, olha, acabou-se. Não. Mas está a nadar. O carro está a nadar. Não está, não. O motor morreu. O motor, olha aqui, vermelho. Foi-se. Sim, mas olha, os rodas estão a andar. Estão a andar porque aquilo era a descer. Boa. Está parado, azar. Olha, mas olha. Posso responder ao Lucas? Podes. Posso? O Tomb Raider, cheguei a pensar em jogar mais um bocado amanhã. E também em live. Mas amanhã vou fazer o Dirt Rally. E terça-feira, se puder, venho fazer então o Tomb Raider. Quarta-feira tenho que ir trabalhar. Mas tinha, era são esses os planos. Agora vamos ver se corre bem ou não. Que isto aqui em casa os planos correm quase sempre furados. Eu aqui a tentar dar uma resposta. Oh, Lucas. E esta fazendo orelhinhas. Estou desgraçado com este. Olha, só tem duas portas. Mas tem muitos pneus. Oh, pneus todos rotos. Onde é que tu vais? Onde é que tu vais? Sério? A sério? Outra vez? Este rapaz tem um mapa livre. Rafaela! Tem um mapa livre de um lado e do outro. E consegue encontrar as únicas desgraçadas árvores. Só visto. Bem, eu a nível de Tomb Raider não sei, nunca vi gameplays daquilo, não conheço a história. Por isso não sei quanto tempo é que demora para acabar a live, mas estão na sala, Felipe. Eu quero é isto. Não precisa, não deves precisar disso. Tira aí a mão, o que é que tu consegues ver? Quero tirar este coiso. Se tiras isso, perdes força. Isto é. Oh. Ali não dá para passar também. O mapa não está completo. É, árvorezinhas todas XPTO, ó. Está quieto! Ai. É que ele é tonto e é tonto. Eu ri-se feito tonto. Ele é do quinto ano. Mas, senta-te a conhecer. E o terceiro, ele é mais tonto que eu. Digo eu. A live. Epá, uma live. A última foi curtinha. Foi, acho que. Sai das árvores, rapaz. Então. Ele é do quinto ano e é mais. Está bem. Xiu, já tá. Então estás a fazer? Não estavas bem lá em cima? Olha que atrapalhão. Estás quieto? Já te disse para não carregares nesse botão. Não tem piada nenhuma. Não fez esta janeira. Agora vá. Continua. Espera. Sobe lá agora. Vá, acelera lá agora. Acelera, acelera. Estás quase. Continua, ele está por mudanças e usa a cega assim. Ai, não quiseste tirar! Vê lá a diferença, hein? Estou tramado. Só fazem engenheiras, estes sacanazinhos terroristas. Ai ai. Mas eu tentar falar com o Lucas, já que estes gajos aqui não me deixam.
Mas... Vai para cima, rapaz! E depois vai a mais no meio, desiste! Ai, estou feito ao bife! Espera aí. Estou tramado contigo. Vocês só fazem as neiras, estes terroristas. Não vou largar o braço. Estás que. Olha, é que é uma chapada que leva a seguir uma violência doméstica, pontapés e tudo aqui. Mas. Está quieto com isso. Estás quieto com isso. Tu estás a fazer um favor pôr o carro cá em cima e estás a fazer isso. Olha-me este. Eu a ser. A ajudar a criança. Espera, rapaz. Tenho que ficar... duas horas. Espera, deixa-me ativar aqui isto. Boa, carreguei sem querer. Já está, pronto. Vá lá. Live 2 horas. Pois, mas eu até. Contando com as vezes todas que eu vou morrer, que é o meu passatempo favorito no jogo de Tomb Raider, é perder, morrer. Já sei o que é que está. Este rapaz está caladinho, está a tramar uma certeza que vai lançar lá para baixo. Epá. Se eu fizer a volta. Oi, boa pergunta. Eu por acaso estava no Facebook da sossegadinha, a Kinguin fez um sorteio desses e eu por acaso tive uma sorte. Oi, ei, palhaço. Palhaço. Palhaço, palhaço, bem rir-se aqui, está-se a... tá quase a cair da cadeira abaixo, tanto se rir. Ai, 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 ai. Está maluquinho todo. Isto é toda graça. Eu tenho uma graça do caraças. Olha, Lucas, eu tenho o jogo e digo-te já, se tiver 2 horas de jogo nele, é muito. Não tem o tempo, sabe? Tem sido pouco. Mas... Eita, foi às vezes eu estava mesmo a ver que ele partia o carro todo. Olha, digo-te já, 20 horas por esse jogo também não dava. Tem aqui experimentar o outro, o Fortnite, Fortnite, lá vai ele para a água. Tem uma piada, o que é que faz? Vai nadar. Muerto. Olha, explodir o carro dentro da água não dá. Mete-se montar. Ih, foi-se. Brutal. Foi uma brutalidade. Está quieto. Paras. Vamos lá assistir outro carro. Queria outro sítio. Calma. Já me perdi da cidade. Já, então vá. É só mais um bocadinho. Não. Mais uma vez para a água e já chega. Não vai nada para dentro da água. Estou a ver se encontro aqui uma coisa. Olha. Não disse nada. Não se estiquem. Estava aqui à procura dos bombeiros. Não, nada disso. Da polícia. Não. Da UPC. Eu dou maluco. O jogo sai agora no final deste mês. A versão 1.0. Supostamente. Onde é que está aquilo que eu queria? Ai, minha vida. Ah! Eu sabia que tinha isto. Eu sabia que tinha isto. Pode ser isto. Verde fluorescente. Atenção que este carro está. Vou dizer ele. Pensa lá. Ali. Isto é um carrinho telecomandado. Dá um bocado a falar um carro de telecomandado. Carrinho! Sai para cá. Eu agora, eu não tenho certeza, mas acho que é a meio do mês que sai um novo mapa. E a versão final. A versão final do jogo sai agora também em dezembro.
tal como a versão para as consolas. Mas também te digo que 20€ para aquele jogo eu não dava. Por acaso tive a sorte, uma coisa que eu nunca tenho, e receber ganhei o jogo num sorteio. Não lembro a ninguém. Parece que o carro tem olhos. Ih, caramba. Olha, vira e acelera. Acelera tudo. Vira, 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 acelera. Continua. Não sei o quê. Sim, a versão do Battleground vai sair agora no final do mês de dezembro. A versão final. A versão 1.0. Se for dia 1 eu faço antes. Não, não é dia 1. Ah, se for dia 1 já eu fazia 8. Pronto, é dia 1 eu não posso ir para o computador. Eu faço anos! E aqui a Gireca faz 8 anos. 8 anicos. Já estou no 3º. É dia de festa. Estou estragado. Então qual é o mapa que vocês querem? Grid Map. Eu queria outro. Para com o comando. Este? Sim. Tu também queres este? Qual é que quer? Queres ir fazer o quê? Baixo. Baixo. Este é o que eu já não ando. Este não presta. Olha, vai para o grid map. Que para todos. Grid map. Grid map. Vai para o account. Ai, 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 a conversa. O que é para aqui mais? Querem mandar uns saltos? Sim. Vou usar um carro. Queres? Vou usar o carrinho telecomandado. Sempre para aqui. É verdade, está a ficar grande. Eles crescem. E mesmo assim não continua a dar cabo do joelho. Do joelho. Juízo, pai. É para ver. O que é que eles me fazem? Jovem. Ai, estou a ficar velho. Ainda tu és jovem. Sou jovem. Ele é adulto, mas está a ficar velho. Cabelo branco. Para de olhar para o cabelo branco. Está quieto. Já vai. Ai. És um rastro do braço. Está quieta. Olha que eu não estou lanche. Não me deixas. Olha, não estou lanche. Não vês o filme da bailarina vai ficar vaporal. Grande. Ok, eu meto o braço que não está. Está quieta. Já pronto. Então se não me deixas, vou rachar o teu. Agora, vamos ver uma coisa. Vamos escolher um carro. Eu quero experimentar o carro que estou a comandar. Já vou me atrever a fazer isto. Olha, mas estás a fazer isso, eu não posso mudar de carro. Para, Rafael, pera. Eu quero experimentar com isto. O salto era lá em baixo, não era ali. De que é que podes andar de câmara lenta? Fui eu! O Filipe. Não! Carregaste nas setas. O comando. Aí, boa. Happy birthday. A quem? Happy birthday to you. Falas mal inglês. Conseguir. Happy birthday to you. Porque não vai conseguir. Ah, sorte. Lucas, eu tenho. Que idade é que eu tenho? 36. 36 anos. Vou ficar bem. Fizeste reset ali. Muito boa! Vou ter que carregar outra vez o mapa. Não sei quantas lives já vi. Papai, não és preciso me cuspir na cara. Eu cuspi na cara? Como é isso? Não, falar. Eu? Com o Lucas, depois cuspiste. Como é que eu falei com o Lucas? Estou calinho. Agora, sabe que tu fizeste a geneira? Agora o carro fica aqui. Oh, pá. Estou farto de dizer para vocês não carregarem no botão. O resto está maluca. Fogo. Guardas o comando da turma. Pensa, eu sou um rapaz novo. Isso é que dizem que eu sou velho. Tem velho mesmo. Boa tarde, Igor Menezes. Lives que eu tenho? Ui. Tenho. Esta é a live número 30. Há para aí uma que está dividida em dois, mas tenho. São 30. Esta é a número 30. Vá, Rafaela, queres fazer com esse carro? Pronto, olha com esse carro. Vai ver as neiras.
olha esta estrada. Ai, minha... Ai, a minha vida. Como é que tu falhaste a estrada tão grande? Acelera devagar. Acelera devagar. Acelera devagar. Mas tu carro direito. Tu vais estás a virar o carro. Não podes virar. Não estou. Mas viraste. Se lixou. Se tivesse com o carro a direito, ele ia sempre a direito. Agora não carrega no celular. Será que ele chega lá abaixo? Será? Se for aquele lixo. Não. O quê? Estava uma coisa. Ui! Ui! Ai! Ai! Consegue? Não, não pagas? Ih! Vai lá, caiu! Ah, sorte! Ainda anda! Eu queria que explodisse! Menos flito! Olha! Quero outro carro muito aqui, sabe o que tu fizeste mal? Aceleraste muito depressa! Pera, devagar, para descer essa bombazinha, não aceleras! Estás mexendo no volante! Não estou nada! Um toquezinho, acelera devagar. Cristiano! Olá, Cristiano, para! Olha, e tu estás a falar assim porque pensas que ninguém te ouve? Olha, lá foi ela. Acho que ela abaixou. Isto não sou eu! Quem está a estragar? Oh, Igor, quem está a estragar isto não sou eu, é que os meus filhos estão a dar cabo disto. Neste caso, agora foi a mais nova. Ai, entra para a água! Ai, estou tramado com isto. Select não! Parem! Então eu não quero. Esquece? Eu não posso mudar de carro enquanto não tiveres lá o carro parado. Eu depois que agarro. Outra vez! Foi a rampa. Não mexas em nada. Pois... Pai, estás-me a tirar isto! Eu não me estou a mexer. Isto está caído! Sabes porquê? Porque tu não paras quieta. E embrulharam aqui o fio. Estou tramado com estas. O mais novo tem. Sim, o mais novo não fez dia 23 de maio. Dia 23 fez 6 meses. Pois, sim. Pode ser este? Muito lento. Cor, muito é lento. Vamos. Muito chegaram as visitas. Boa. É sinal que a live vai ter que terminar. Que... Ah, deixa-me dar o meu último salto. Cala-se, faz favor. Continua lá a jogar e não diga, não fales comigo. Deixa eu até contigo. Olha, olha a geneira. O salto não é ali atrás. Eu não vi, eu não saltei. Vai devagar. Só quando começar a descer que aceleras. Devagar. Vai, acelera. Acelera. Devagarinho. Ora, agora acelera. Acelera. Pronto, isso mesmo. Vá. Eu creio que é maluca. Vai embora, vai embora. Acelera, acelera. Não, não traves. Mas eu vou ter que desligar. Vai ter que terminar a live. Ui. Que chegaram visitas a casa. E por olha, isso sobreviveu. Vai ter que terminar um bocadinho mais cedo. Tinha sobrevivido. Já morreu. Por tudo sempre. E se chegado no centro, já estava debaixo d'água. Se mato. Ah, quando lá. Não é qual é o botão mesmo. Vem no baixo querer. Está quieto, Cristiano. Agora posso ser. Vai, dá lá ao Filipe a última vez que temos que desligar isto. Olha a minha cara. Cristiano, olha a minha cara. Parem. Cristiano. Para, vai lá. Meninos, olha, vocês... Já acordaram o vosso irmão? Sim. Vocês estão a fazer por porquê? Sim, é a mãe. O canal dela, o que ela fez lá, aquela sobremesa, depois nunca mais teve tempo para fazer. Olha a minha cara. Tá bem. Vá. Digam, despeçam-se. Adeus. Tchau. Beijinhos. Já sabe, eu vou tentar fazer uma live amanhã de Dirt Rally. Fazer o evento semanal, mais ou menos, deve ser mais ou menos isso. Se um pouco isso. Mais. Sim. Mas vais ter que levar à escola. Está bem, mas a live faço às 9 da noite. Às 9 da noite já estou quase a dormir. Pois está, consigo dormir e vim para aqui. É a única hipótese que tenho, que vocês só fazem barulho. Por isso.
Amanhã, 9 da noite, Dirt Rally. Terça-feira, espero fazer Tomb Raider. Fazer Tomb Raider e tentar acabar o jogo. Se não acabar o jogo, quero lá ficar muito perto do final. E se calhar não há lanche. Hã? Se calhar o Lucas também não vai haver lanche, se calhar não há. Não, mas o lanche é lá para as 4 e pouco. É aqui em casa. Não vai haver lanche. Os pneus a voar. A voar ou estão a flutuar? Flutuar. Para, Rafaela. Eu vá. Quero lanche. Obrigado por passarem por aí. Tchau. Olha, estão a ver? A mãe dizer que acho que não há. Acho que não. Não há mesmo lanche. Vocês acordaram o Martim? Está tudo desgraçado. Mas fica bom na mesma. Com Nutella. Obrigado. Até à próxima. Fiquem bem. Um bom resto de domingo. E o que é que eu posso dizer mais? Tchau, tchau. Beijinhos. Tchau. Fiquem bem. Beijinhos e passo mais.